Olá, meus chicotes, olá, meus lindões, olá, todo mundo que me acompanha aqui no canal. Gente, o vídeo de hoje é um vídeo para você que tá no corre, no corre. E ficou o dia inteiro trabalhando, né? Chegou em casa e quer dar um toque naquela maquiagem que você fez durante o dia. Essa maquiagem aqui eu fiz às 8 horas da manhã. E quer dar um tapa nela para ela ficar uma maquiagem natalina, né? Uma maquiagem para você curtir o Natal com a sua família. Então, hoje eu vou ensinar você a transformar essa maquiagem aqui em uma maquiagem natalina, com batonzão vermelho, com cílios postiços, com sombra bonita. Puxa a cadeira, pega a pipoca e vem comigo, vem. O que acontece, gente? Nós mulheres, né, que fazemos mil coisas em um dia, mas acontece aquele dia que você ficou no escritório o dia inteiro, que você trabalhou o dia inteiro, que você batalhou o dia inteiro. É bem o meu caso hoje, nesse dia. E a gente chegou em casa, não dá tempo de fazer uma maquiagem do início, né? Você quer reciclar a maquiagem que você usou durante o dia, né? Então hoje eu vou ajudar você a transformar essa maquiagem aqui, que não tem nada. Eu fiz essa maquiagem hoje, 8 horas da manhã, para me resolver minhas coisas na rua. Base, sobrancelhas corrigidas, rímel, lip balm e um pouco de contorno iluminador. Eu só tenho isso aqui nessa maquiagem. Vou transformar ela agora em uma maquiagem natalina, vai ficar top, top, top. Coisa assim de minutos, você vai ficar pronta para ficar junto com a sua família, curtir o Natal. E é isso. Bora lá. Falei com vocês e desde 8 horas da manhã que eu estou com essa make aqui, né? Então vamos dar uma retocada na pele também. Vou pegar a minha base que eu usei. Gente, ó, um bumpzinho assim só pra sujar o pincel. Só pra sujar o pincel. E vou passar, gente, aonde são as zonas que mais são críticas. Que aqui é onde, né, a gente move o pescoço, acaba saindo um pouquinho de base, né? Então aqui que é onde sai, a gente escova os dentes depois das refeições, então sai um pouquinho. Aqui embaixo dos olhos, aqui na fronte, né, zona T, um pouquinho nos olhos para ajudar a grudar a sombrinha que a gente vai passar. A gente vai retocar aonde a gente vê que precisa. Eu não vou passar corretivo, porque eu não tenho muito caso de olheira. E na minha vida real, ultimamente eu não tô usando, eu não tô gostando muito, eu acho que marca muito. Mas se você usa corretivo, você pode até reforçar essa pele com o corretivo. Ó. Retoquei aqui. Vou dar mais uma penteada na minha sobrancelha, né? Pra, se por acaso algum pelinho saiu do lugar, a gente bota tudo no lugar de novo. Tô retocando que já tá pronto, tá? Aqui, ó, o contorno, se a gente vê que tem mais, que sai um pouco, a gente refaz, mas eu tô ainda com contorno, então não vou repassar. Vou pegar o iluminador, repassar de novo. Então, olha aqui. Mulher é um bicho que não para, né, gente? Vocês são assim também? Você vê a parada é porque eu tô doente. Ó. Vamos passar uma água termal. Ui, gente. Tá vendo? Uma água termal pra refrescar essa pele e pra ajudar a fixar, né? Essa aqui é uma água termal da Avene. Eu sempre tenho. Acaba eu compro, ó. No final da maquiagem a gente passa mais. Refrescou? Refrescou. Vamos fazer agora os olhos. Tô com rímel, mas vou passar, tô sem sombra, vou passar uma sombrinha. E a sombrinha escolhida foi esse rosa aqui, que eu acho que ele fica lindo com batom vermelho. Na pálpebra móvel, como eu ensinei pra vocês o truquinho, eu só quero depositar. Eu tenho um pincel aqui de colocar pra depositar, só que eu acho que como o dedo não tem, mas não tô a fim de sujar meu dedo. Vou pegar o pincel aqui, ó. E vou pegar essa sombrinha aqui e vou só depositar ela na minha pálpebra móvel. Pode passar bastante
Porque queremos cor, né, meus amores? Queremos corcitas. Aqui a gente vai depositar. A gente vai depositar aqui até na altura, ó, do nosso côncavo. Depositar. Depois a gente vai vir esfumando e eu vou mostrar pra vocês. Olha como essa sombra é bonita, gente. Ela é cintilante. No vídeo não dá pra ver direito. Deixa eu chegar vocês pra cá pra ficar mais próximo. Ui! No vídeo não dá pra ver direito, mas ela é uma sombra rosa. Um rosa queimadinho, antigo queimadinho e cintilante. Ó, tá vendo? Deixa assim, a gente vai voltar nesse olho. Vamos depositar também no outro olho. É VaptVupt, gente. Perdeu. Piscou. Tu pode colocar aí, ó, o peru pra assar. Pra esquentar, né? Porque geralmente a gente já deixa pronto, porque demora muito. Coloca ele já no forno, já vem fazer a maquiagem, já volta lá toda linda, maravilhosa. Pelinho aqui, ó. Ó, ui! Fez aqui, depositou, a gente só quer depositar essa sombra. A gente não quer espalhar. Só depositar com amor. Porque se você ficar colocando sombra e espalhando, esfumando na mesma hora, gente, a maquiagem não acaba nunca. Vira aquela coisa eterna, chata, que dá preguiça, ó. Esfumei? Eu coloquei? Coloquei. É nossa. Agora a gente vai esfumar ela com essa queimadinho aqui, ó. Poderia esfumar com a mesma sombra. Só que eu quero fazer esse jogo de marronzinho. Que é o limite de a nossa sobrancelha, gente. É lógico que se você deixar um espacinho, melhor, mas o limite é a nossa sobrancelha. Peraí que eu vou voltar na hora que o pincel estiver mais limpo. Não acabei, tá, gente? Peraí. Vou, ó. Esfuma, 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 sem medo de errar. A gente vai pegar um pincelzinho chanfrado, vamos pegar a mesma sombra que a gente usou e vamos marcar aqui, ó, dá meio que uma carimbada, tá? Esse pincelzinho aqui, que foi a Mu que me deu, ele é um pincelzinho da Victoria's Secret. Ele tem já o negocinho de esfumar, ó. Aí eu vou pegar, só que eu vou pegar um marronzinho um pouquinho mais fechado. Pra não ficar com aquele olho muito quente embaixo e em cima, que eu acho que não dá uma aparência muito bonita, não. E eu vou esfumar aqui, ó. Só mesmo pra dar uma conexão com a parte de baixo e com a parte de cima. Se você não gosta de fazer a parte de baixo, não faça. Tem muita gente que não gosta. Às vezes tem maquiagem que eu não gosto também. Esfumei. Pra dar um acabamento melhor, o que eu sempre faço? Depois que eu dou uma esfumada aqui embaixo, eu venho com um pouquinho de... no meu caso, eu não tô gostando de usar corretivo, né? Mas você pode colocar corretivo. Eu venho com um pouquinho de base. E... passo aqui com o dedinho mesmo, ok? Tira qualquer sujeirinha, tira alguma coisa que tenha caído, né? E a gente fica feliz. E eu venho com o dedinho, tá, gente? E até aqui fazendo o corte, ó, pra limpar também a sombra de cima, ó. Visto que é uma maquiagem que você tá fazendo ela com pressa, enquanto você tá fazendo isso, você já colocou colas nos cílios, tá, gente? Já escolheu os cílios que você vai usar e já colocou a colinha nele, porque a gente aqui não perde tempo, né? Cílios colocados. Adi, não sei colocar. Tem vídeo aqui no canal que eu explico como que eu limpo, como que eu faço, como que eu coloco. Tem um vídeo aqui no canal só explicando a colocar cílios. Confesso que não é uma coisa que eu tô
tão mais ligada. Mas é Natal, pode tudo, gente. Natal, Réveillon, a gente pode fazer tudo, né? Agora, o que eu vou fazer aqui nessa maquiagem? E já acabamos, tá? Vou me trocar pra vocês verem, né? Batonzinho vermelho. Toda vez que eu uso esse batom, vocês me perguntam que batom é. Ele é o 01 da Kiko, da linha Asian Touch Matte Liquid Lipstick. Vou passar ele. Não vou tirar o gloss que eu tô, porque ele é mesmo mate e é bom que meus lábios ficam hidratados. A gente apanha um pouco pra passar dele, mas tá tudo bem. Quando ele seca, gente, é tio. Então, ó, peraí. E a Di está pronta para curtir o Natal, bebê. Falem pra mim se não é outra maquiagem, se não parece outra pessoa, se não parece que eu fui num profissional me maquiar, colocar esse cílio, colocar esse batonzão aqui. Então, assim, muito pouco tempo, né? Em um minutinho você faz. Nós mulheres somos vaidosas, então talvez a gente não dá tempo da gente se preparar como a gente gostaria. A gente se sente meio assim que um peixe fora d'água, mas eu espero muito que esse vídeo tenha inspirado você, que eu tenha conseguido trazer para você essa vontade, né, de se arrumar, de se maquiar, de se cuidar. Ah, Di, eu não gosto de maquiagem muito, é muito exagerada, reboco. Uma coisa mais leve, uma coisa mais simples, um gloss. Ah, Di, não gosto de maquiagem. Tá tudo bem, passa o perfuminho, faz a unha, prende o cabelo bonitinho, faz o cabelo e tá tudo certo, né? Cada um no seu estilo de vida. Mas foi uma coisa muito rápida, uma ideia aí para vocês curtirem bem o Natal de vocês, com a família de vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa ideia. Se gostou, dá like. Se gostou da maquiagem, dá like. Se não gostou, dá dislike. Se inscreva no canal, me siga no Instagram e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, gente!